我们要活人。 Tenho que contornar esses caras. Meu pai estava logo ali. Eu tenho que ajudar ele. Oh!
Chega! Precisamos ir. Agora. Pai. Pai. Acorda, pai. Acorda. Acorda. Sinto muito por sua perda. Te conheço? Eu sou o Peter Parker. Eu estava na prefeitura quando... Olha, eu sei que não me conhece, mas eu só queria dizer... Eu sei como se sente. É o que você ia dizer, né? Ou que fica mais fácil com o tempo... Ou não se preocupe. É só o plano de Deus. Ah, desculpa. Eu sei. Desculpa por isso. Não sei o que vou fazer com ele. Eu tô quase sem visão nenhuma. Preciso ativar mais... Sinto muito, Jeff. Tô ocupada. O que foi? Você já começou a procurar o Martin Lee? Não, já falei. Não posso caçar o homem por causa de um palpite do Spider-Man. Mas eu tô falando, é ele. Me dê evidências concretas e a gente conversa. Evidências concretas, tá. Oi, sou eu. Oi, então, no que tá...
Tô pensando que estraguei tudo. E uma criança perdeu o pai. Te conheço o suficiente pra dizer que você precisa pegar mais leve. E a polícia? Eles têm pistas do Lee? Não estão nem procurando ele. Nem a Yui acredita em mim. Então a gente vai ter que achar ele? Eu pesquisei um pouco. Vai até esse endereço. O Martin Lee comprou o controle acionário desse centro de reciclagem no ano passado. Acha que ele se escondeu ali? Talvez. Desculpa. Sabemos que ele não tá no festa. Se não tiver no centro de reciclagem, talvez tenha algum... O que aconteceu? Não, nada não. Só queria agradecer por ter salvado minha filha desses bandidos. Ah, quando isso aconteceu? Agorinha. Um cara ocupado como você esquece fácil. Perto do teatro da 126 com a Paula, ela me ligou e contou. Ah, tá. Desculpa. É um prazer ajudar. Fico feliz que a sua filha esteja bem. Olha, eu tava bem longe de lá. É melhor dar uma passada e ver o que tá acontecendo. O teatro tá ali. E a cena do crime também. É melhor eu descobrir o que aconteceu. Bom pagamento, se me permite dizer. Perdão. Você já voltou? Achei que ia dar uma olhada naquele incêndio. Claro, tô indo lá agora. Pra que lado era mesmo? Você tinha ido por ali. Pelo sul. Obrigado, fiquei meio perdido. I'm not the guy in charge, ok? Just keep moving, alright? Closed up today. Tomorrow. Charge, okay? Just keep moving, right?
Sorry, I can't let you pass. Me desculpe pela demora. Obrigado por mantê-la a salvo, Spider-Man. Ele está vivo. Então o responsável não usa meios letais. Que promissor. Alguém está se passando por mim. Pode ser o Chameleon de novo. Tenho que seguir seus rastros. Sentindo o cheiro de fumaça nessa direção. O incêndio foi... Ei, Spidey, o que você fez com aquele extintor de incêndio? Extintor de incêndio? Onde será que ele deixou? Usou a escada de emergência. Acho que não conseguiu copiar meus lançadores de teia. Ele usou um extintor de incêndio. De que tipo de material corta-fogo estamos falando? ADP. Bem comum e fácil de rastrear. Ele se sujou com o pó de extintor. Posso usar minhas lentes para rastrear a assinatura química e encontrar o Spider-Man 2.0. Ele está andando normalmente, sem teias, sem poderes. O que ele está fazendo é suicídio. Parece que esse cara apanhou de alguém. Talvez ele saiba de algo. Ei, over here! Qual é, cara? Cai fora! Eu já te contei tudo! A parada tá rolando lá em cima! É sério! Beleza, só tenta não se meter em confusão. Espero que não seja tarde. Esse meu sósia tem talento. Esse vai precisar de uns analgésicos para estar no chão. Essa vai deixar marca. Eu já disse, eu me rendo. E ele deixou as drogas. Parece que as intenções dele são boas, mesmo com métodos malucos. A polícia vai dar conta da limpeza. O Spider falsificado deve ter ido pela outra escada de... Onde você aprendeu a lutar? Parecem gostar dele. Ou melhor, de mim. Ou melhor... Ai, que estranho. Foi um prazer, cidadãos. Com licença. Ouvi alguém em apuros. Tá, eu não falo desse jeito. Ninguém fala desse jeito. Deixem ele. Até parece.
Vamos ganhar ainda mais se levarmos você para o Sr. Fisk. Opa, calma, galera! Eu não sou o Spider-Man de verdade! É, não é mais mesmo. Hora de equilibrar esse jogo. Eu sempre soube que era mais de um cara. Matem! Eu cuido disso, vai! Você sabe lutar. É, mas quando você usa minha roupa, herda meus inimigos. E eu tenho um monte. Cuidado, tem mais deles. Eu pego os armados e você o resto. Ajudar os outros, tem um abrigo festa aqui perto. E aposto que todo mundo gostaria de aulas de defesa pessoal. Boa ideia. Vou dar um jeito nele. Hora de equilibrar esse jogo. Cuidado, tem mais tempo. Eu pego os armados e você o resto. Ajudar os outros, tem um abrigo festa aqui perto. E aposto que todo mundo gostaria de aulas de defesa pessoal. Boa ideia.
esconde, vou dar um jeito neles. Nem precisa repetir. Tá limpa, mas preciso ter cuidado. Cara, isso foi pesado. Como você consegue? De porrada em porrada. Olha, você tá no caminho certo, mas se continuar assim, vai acabar morrendo. É, acho que entendo. Tudo bem. Vou aposentar o traje. Chega de Spider-Man. Ótimo. Aliás, você não precisa de um traje para fazer a diferença. Aí, essa é boa. Eu vou lembrar disso. Oi, MJ, desculpa. Voltei. Acha mesmo que o Lee tá escondido num centro de reciclagem? Talvez. Sabemos que ele não tá no Festa. Se não tiver no centro de reciclagem, talvez tenha alguma prova de onde ele possa estar. É. Bom trabalho, MJ. Eu te conto o que descobri. Ah, e mais uma coisa. Eu falei com um detetive sobre interrogar os demônios presos. Eles todos alegam que o Martin Lee tem o poder de, entre aspas, corromper as pessoas. Corromper? Como assim? Disseram que é tipo um controle de mente que desperta o seu lado negativo e faz você fazer as coisas que não faria normalmente. Parece meio absurdo. Falou o cara que consegue andar em paredes. A gente tá fazendo uma reportagem sobre o Jefferson Davis e eu andei pensando, como tá o Miles, o filho dele? Nada bem. Eu estive lá. A perda ainda é muito sentida por ele. Ele precisa fazer alguma coisa além da escola. Quem sabe um emprego de meio período? Não é uma má ideia, mas tem que ser um emprego certo. Algo que faça ele se sentir útil, fazendo a diferença. Você meio que acabou de descrever o Festa. MJ, é perfeito. Vou falar com a May sobre isso. Estamos aí pra isso. Para contenção de vários veículos hostis. Preciso de mais agentes na Spanish Harlem. Ah, não. Tem explosivos em um dos carros dos demônios. Preciso impedir. Pessoal, não olhe agora. Mas a polícia está atrás de vocês. Há quanto tempo?
Parece aquele filme com a bomba no ônibus. Qual era o nome? Agilidade, super rápido. Não, não é isso. Atenção, unidades. Informações de um delito em curso. Dirijam-se a Spanish Harlem. Câmbio. Querem brigar? Vai ser o dia de sorte. Atenção todas as unidades, temos um 1030 veículo blindado em curso. Agentes, se dirijam para Yorkville. Agentes sob fogo cruzado contra demônios. Mobilização no Garvey Park. Câmbio. Tá bom, criança. Se não sabem brincar, vão ficar sem seus brinquedos que atravessam blindados.
Alerta de combo. Foge de mim, por favor. Hoje eu aprendi que sou um péssimo adestrador de combos. Quem será que fez esses gibis sobre... Os demônios estão numa missão suicida. Tem uma bomba no carro da frente. Esse é o drive-thru. Preciso neutralizar. Que bom, os demônios mandaram reforços. Já tava achando que eu ia vencer. Devem ter um seguro dos bons. Essas câmeras não são baratas. Se ela tá dura, por que deixaria isso por aí? Adoro fazer você me perseguir, Spider. Um dia posso até deixar que me pegue, mas não hoje. A Black Cat gosta de brincar com os outros. Principalmente comigo.
Olha um pombo. E a caçada começa. Eu pego. Hoje é um dia de reflexão. De luto. E homenagem a heróis. Modelos é jeito. Um dos pombos do Howard. Fala sério. Ele é bem rápido. Nada como fazer bom uso das minhas habilidades. Ah, qual é? Eu consigo derrotar super vilões, mas não consigo pegar um pombo? Todas as unidades, 10-30 num carro forte, suspeitos mascarados. Preciso de agentes em Bloomingdale. Certo, cara. Nada como uma explosão para dar uma acordada. Os demônios estão atrás de mim. É melhor eu sair daqui para ninguém se ferir. A Black Cat passou por aqui. Tava fazendo isso pessoalmente quando peguei ela. Ou ela me pegou. Não deve ser só um flerte elaborado. Ela não conhece aplicativos de namoro? Só pode estar tramando alguma. Outro gato. É a casa do Ty Stone e tá cheia de obras valiosas. Você tá brincando com fogo, Felícia. Mas é bem o seu estilo. Todas as unidades, relatos de tiroteio e agentes feridos. A denúncia veio da região do Ansonia, câmbio. Olá. It's all good, Spidey. Don't worry about it. Traffic to an isolated.
abandonar-te o local sem assaltá-lo, por favor. Desculpa, é uma emergência. Amigos, hoje temos um participante muito especial dando notícias importantes.
testemunha relatou tráfico em curso. Incidente relatado no Central Park. Em treinamento. Que amor! Isso vai doer! Eu vou acabar com a sua vida, hein? Pode ver! Vem, bobão! Como ele se mexe tão rápido? Delito em curso reportado. Preciso de unidade no Central Park. Notícias de última hora. Segundo minhas fontes, a polícia vê os demônios como os principais suspeitos do atentado à prefeitura. Se esse for o caso, retiro o que disse sobre o Spider-Man não ter culpa. Ele seria, no mínimo, parcialmente responsável, porque a maneira imprudente com que o Wilson Fisk foi derrubado criou diretamente o vazio onde os demônios jorraram como um veneno. Ações têm consequências, meus caros. E isso é algo que o Spider-Man nunca entendeu. Todas as unidades, temos relatos de ocorrência com bomba. Agentes, se dirijam para Yorkville. Graças a Deus. Os demônios armaram bombas no prédio todo, mas não dá pra chegar perto. Me mostra onde estão, policial. Tô aqui pra ajudar. Localizamos o dispositivo primário. Se você desativar, vai liberar uma chave de acesso. Ela serve para localizar e desarmar os dispositivos secundários. Saquei. Mantenha seus homens longe. Aviso quando estiver liberado. Você
Aí, essa coisa roda podcast? Pense no pacote de C4 ligado à bomba.
Deu certo. Ah, não. Tinha uma armadilha. As outras bombas foram armadas. Preciso desativar antes que explodam. Tranquilo. Tragam seus filhos para a sala, camaradas, porque hoje eu vou ensinar uma lição que jovenzinhos influenciáveis precisam escutar. Meu convidado é alguém que aprendeu da forma mais cruel que se vestir de Spider-Man não é legal. Pode falar. Bom, eu queria combater o crime e ajudar as pessoas, além de ser um grande fã do Spider-Man. Aí eu vesti uma fantasia e tentei fazer o que ele faz. Cara, isso foi um erro. Eu quase morri. Ainda bem que o verdadeiro Spider-Man me salvou. Pode ir parando por aí, o ponto principal já ficou claro. Imitar o Spider-Man de qualquer forma vai te matar! Não façam isso, crianças! E essa foi mais uma lição de vida do tio Jonah. Jared, vamos patentear isso. Vizinha, desculpa. Combo do round. Ah, volta aqui, passarinho! Nada como fazer bom uso das minhas habilidades. A Felícia acha que está brincando comigo, mas eu descubro alguma coisa em cada um dos lugares. Acho que um advogado poderoso mora aqui. Aposto que ela quer a lista de clientes para achar novos alvos. Detesto admitir, mas ela é esperta. Ah, ele fugiu. Alerta de bomba. E a caçada começa. Nada como fazer bom uso das minhas habilidades. Hoje eu aprendi que sou um péssimo adestrador de bombas.
sua teia. Boa! Tinha esquecido como eu amo fotografia. A denúncia veio de Lennox Hill. Agora sim, todas as torres de alerta da cidade foram consertadas. Até que mandei bem, né? Mandou bem, sim. Bem o suficiente pra você deixar a certa pessoa comemorar com a gente? Tá bom, mas seja rápido. As chances eram baixas, os riscos altos. Mas com a intuição temerária do agente Spider e o planejamento preciso da chefe, a missão foi cumprida. Oh, até que ficou bonitinho. Com a dupla de opostos, como chocolate e a pimenta. Café da manhã e jantar, os dois trabalhavam juntos. Ah, tá bom, já chega. Nos falamos, agente Spider. Ela tá aceitando, né? É, tá sim. Todas as unidades, estamos recebendo denúncias de um sequestro de ônibus. Agentes próximos de Midtown North, respondam. Thank you.
amigos, vocês sabem que eu sou aberto a pontos de vista diferentes. Então, depois que um policial me criticou nas redes sociais por ser muito duro com o Spider-Man, e a coisa viralizou, e as pessoas não paravam de falar disso, eu aceitei um debate. Policial, bem-vindo. Obrigado por me receber. Então, eu e o pessoal trocamos tiros com uns sujeitos desesperados que não tinham nada a perder. Eles não ligavam se todo mundo morresse, e alguém teria morrido mesmo se o Spider-Man não tivesse ajudado. Sai da frente, papai! Leia Cassie! Os demônios não têm chance alguma contra você, Spider! O palpite da MJ estava certo. Esse lugar está lotado de demônios. Eu tenho que apagar esses caras e depois dar uma olhada geral. Tá bom, já foram todos. Uma trava de alta segurança. Isso é usado em bancos, não em centros de reciclagem. Talvez se eu achar de onde a energia vem... Acho que posso desativar o circuito. Preciso das teias elétricas. Isso teve efeito, mas parece que os circuitos precisam de mais força. Tenho que achar um quadro de força. Se eu fosse um quadro de força, onde ficaria? Pelo visto, o circuito continua estável. Talvez tenha outro quadro de força aqui perto. Te peguei.
Quase lá. Mais um quadro deve resolver isso. Cara. Explosivos do canteiro de obras do Fisk. Vários equipamentos high-tech. Talvez eu possa fazer umas armas com essas coisas depois. Deve ser aí que eles pretendem atacar. Espera. São escritórios de campanha do Osborne. Todas as rotas saem do mesmo endereço. Armas do arsenal do Fisk. Caminhões bomba? Que loucura! Isso não foi uma guerra de gangue. Os demônios roubaram do Fisk pra ir atrás do prefeito Osborne. Oi, você achou o Lee? Não, mas você tinha razão. O Lee tá usando o lugar como fachada pros demônios. Faz bombas, trafica armas. Ai, meu Deus! E parece que estão planejando outro ataque. Dessa vez nos escritórios de campanha do Norman Osborne. O Lee deve ter algo contra o Norman Osborne. Achei um endereço aqui. Acho que é onde ele se prepara. Se eu for rápido, talvez possa detê-los. Ai, toma cuidado. Yuri, sou eu. Fala rápido. Tô ocupado ouvindo os berros do meu chefe. O Martin e os demônios estão planejando outro ataque. Dessa vez nos escritórios de campanha do Norman Osborne. Tem certeza? Teve muito... As pistas falsas na última semana. Confia em mim. Vou te passar o endereço de um centro de reciclagem. Tem todas as evidências lá. Certo. Vou mandar evacuar os escritórios de campanha. Mas se você estiver errado, vai me arranjar outro emprego. Despacho seguro. Conta, gente. Preciso fazer isso em silêncio. Mas também com estilo.
Eu posso usar aquilo que achei no centro de reciclagem. Legal. Adoro usar as armas dos bandidos contra eles. E isso, meus amigos, é a justiça do karma pra vocês. Você não esperava. Nada de li por aqui. Melhor vê lá dentro. Cobrança de um mecânico. Cavalo branco alto. Essa tonada saiu bem cara. O que mais eu posso achar por aqui? Yeah.
Eles têm bases pela cidade toda. Isso é maior do que eu pensava. Parece que os demônios têm um exército. Como se um chicote mortal brilhante não bastasse. Com certeza não era isso. Aí, MJ, acho que impediu o ataque dos demônios nos escritórios de campanha do Otto. Achou? Não, mas achei uma coisa que a gente devia investigar. Um lugar chamado Cavalo Branco Alto. Vou dar uma olhada e te aviso. MJ, acho que impediu o ataque dos demônios nos escritórios de campanha do Otto. Legal. Achou alguém? Não, mas achei uma coisa que a gente devia investigar. Um lugar chamado Cavalo Branco Alto. Sou uma família. Vou dar uma olhada e te aviso. MJ, acho que impediu o ataque dos demônios nos escritórios de campanha do Oscar. Legal. Achou o Lee? Não, mas achei uma coisa que a gente devia investigar. Um lugar chamado Cavalo Branco Alto. Sou uma família. Vou dar uma olhada e te aviso. Come on.
Entendido, Silverbird. Estamos descendo ao local. Tem mais um ali. Vamos atacar. Essa é nova. Não. Esse é meu. Tá bom. Vou executar esse filho da... Ei! Não é assim que fazemos as coisas. Por... aqui! Código SM1. Uou, uou! Antes disso... de onde vocês vieram? Código SM1. Código SM1. Aguardando ordens. Entendido, SM1. Alvo à vista. Aguarde, Silverbird. Chegando, dou uma nota 8. Nota 9. Solta a ele. Trabalhamos juntos. Yuri, o que tá rolando? Essa é Silver Sablinova, chefe da Sabre International. Empresa de segurança privada. Contratada pelo prefeito Osborne. Agora tem um exército de estimação? Na próxima vez que se meter, não vou ser tão gentil. Vai. Falamos depois. Eu devia ter contado antes, mas foi rápido. Tudo bem. Ainda somos melhores amigos. Não somos melhores amigos. Nossa, não precisa magoar. Enfim, a Sable tem um ouvido do prefeito e uma autoridade autônoma. Pesquisamos o endereço e tem muitas evidências de um possível atentado, mas nada que leve até um Martin Lee. Tô trabalhando nisso. Oi, então, eu resgatei algumas informações sobre outras empresas do Martin Lee. Ele tem negócios pela cidade toda. Ah, os locais batem com o mapa que eu achei. Aquela empresa de carga. Eu vou conferir. Me conta o que encontrar em cada uma que eu vou montando o caso. Pode deixar. Eu tô indo pro escritório do Lino Festa pra ver se descubro por que ele tá fazendo isso. E qual é o próximo passo do plano. Ok. Manda um oi pra May. Espera, será que ela tá em perigo? Não. O Lee só tem um alvo em mente. Norman Osborn. Felícia não para. Mas eu tô chegando perto. Vamos ver qual é o alvo dessa vez. A casa do Cornelius Van Lant. Ela tá atrás de lugares cheios de raridades valiosas. Deve estar trabalhando pra alguém. Ou só roubaria dinheiro mesmo. Aqui é a central da Sable. Quero o relatório da situação ao norte de Halston. Central, demônios estão atacando pontos de controle de fogo. Perdi outra chamada do doutor. Peter, queria ver se você ainda está disponível. Não posso pagar você ainda. Mas mexi os pauzinhos o suficiente para espantar os abutres por um tempo. Se conseguirmos ativar o projeto, a nova versão dele vai atrair investidores. Muitos investidores.
Fique de prontidão. Chegando os dedos até do pé, doutor. Socorro, Spider. Não foi nada, galerinha fascista e assustadora. Tiroteios em pontos de inspeção militar. Não é Nova York. Um pombo. Não vai embora, eu não vou te machucar. Eu pego ele depois.